esse cabelão. Ah, apareceu a cor. Subi na luz, vou subir na luz. Vira bem pra cá, vira bem de frente no canto. Vamos lá. Parece que eu, e tá escuro aqui. Na minha amiga parece que é vermelho. Isso, é show de mostrar cabelo agora. Manda um beijo. Manda um beijinho. Ah, um beijo bem primeiro. Só mais um, só um beijo. Vai. Ah, ela se escondeu. Manda um beijinho. Vai, manda um beijinho, esse aqui. Vai ficar pra sempre gravado. Aê, animado. E a Lani já perdeu o medo da câmera. Ô, Cânia. Apareceu? Já chegou, é? Vou televisão. Vai, vamos botar, fazer um programa na internet. Isso aqui não quer aparecer. Ah, olha lá. Não, agora um cara que gosta de ver. Olha. Dá aquele sorriso, aquele que não. Aquela pele que eu tenho. Ele sabe o que eu tô falando, tô comigo. Tchanã. Tem uma dessa. Aí tu liga lá no cabinho. Essa criança aqui é direto. E aí? A iluminação tá ruim de lá pra cá. Precisa de cacau. Cadê a Lani? Aí ó, ali a luz pegou melhor. Olha o cabelo dela, o vermelho aí embaixo. Aparece bem. Eu moro nesse todo. Meu Deus, eu vou ver o problema. Mas o problema tá ouvindo pra gente, pra internet. Eu não quero, pai, não. Vou pegar essa basura agora, tu vai ver. Tá na hora de trabalhar, senão vai te doer. O problema é que tem horário até meia-noite que eu já fui pra dormir. Não, mas eu vim depois. Meia-noite sim. Eu não sei.
Valeu pela...